abençoe a vida dos irmãos. Livro da Gênesis, capítulo de número 41. Livro da Gênesis, capítulo de número 41. Som. Aleluia. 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 Glória a Deus. Livro da Gênesis, capítulo número 41. Eu estava em Barra de São Francisco na noite de ontem, cooperando lá. E eu tinha feito um compromisso com o pastor Rafael, com a pastora Patrícia, que são meus amigos. E eu me desloquei na noite de ontem, cheguei pela manhã hoje, cheguei 7 horas da manhã aqui em Minas. Não pude dormir porque eu tinha alguns compromissos. E vim para cooperar aqui, amanhã eu coopero na DRUR, e quarta-feira eu já desço para Ipatinga, para poder estar indo cooperar em Ipatinga. Então, havia toda uma agenda programada, mas eu não queria faltar no meu compromisso aqui, tendo em vista que eu verdadeiramente fui abençoado ao vir aqui nessa noite. O Senhor verdadeiramente é fiel. 41 da Gênesis, 42 diz assim: e tirou Faraó o anel da sua mão e pôs na mão de José. E o fez vestir de veste de linho fino e o pôs um colar de ouro no seu pescoço. Senhor, te louvamos pela tua palavra, te adoramos, podemos assentar em nome de Jesus Cristo. Deus deu a Abraão a oportunidade de andar por fé e não por vista. E Abraão aceitou o propósito que Deus lhe apresentou, ou o estilo de vida que Deus lhe colocou. E saiu peregrinando sobre a terra, habitando em tendas segundo a direção e a ordem de Deus. E nesta peregrinação abraâmica, foi com ele o seu sobrinho, cujo nome era Ló, e a sua esposa Sarai. A Bíblia diz que Deus, o Senhor, começou a abençoar o patriarca em tudo quanto o patriarca desejava, porque a sua obediência atraiu as bênçãos de Deus. Abraão, uma vez que está vivendo na plenitude da bênção do Senhor, a sua fazenda prospera, os seus gados multiplicam, seus servos e suas servas. Deus, o Senhor, dá uma promessa para Abraão no capítulo 15 da Gênesis, dizendo que a sua descendência seria grande e possuiria a porta dos seus adversários. Abraão crê nessa palavra, Deus lhe coloca a fé por justiça. No capítulo 16 da Gênesis, nós encontramos Sara, um tanto quanto ansiosa, preocupada, entregando Agar a egípcia para Abraão. Agar a egípcia vai dar um filho a Abraão, cujo nome é Ismael. Agar só entra na vida de Abraão, porque Sarai a coloca na vida do patriarca. Ismael é nascido dentro da fazenda de Abraão. Ismael é o primogênito de Abraão, enquanto Sarai não concebe e não dará luz. Deus visita Sarai na sua velhice. Sarai agora vai conceber, vai dar luz a um filho, cujo nome será dado Isaque. Esse Isaque é circuncidado no 8º dia. Através da pessoa de Isaque, abre-se a Abraão a aliança da circuncisão e circuncida todos os homens do arraial. Através de Isaque, Deus, o Senhor, dá a Abraão uma nora chamada Rebeca. Esta Rebeca é filha de Betuel, parente de Mical, parente de Naor, irmã de Labão. A Bíblia diz que Deus, o Senhor, recolhe o patriarca Abraão. Quando Deus recolhe o patriarca Abraão, Isaque vai morar na terra de Gerar. O rei de Gerar chamava-se Abimeleque, capítulo 26 da Gênesis. Esse Abimeleque vê que Rebeca era esposa de Isaque, porque Isaque acariciava Rebeca. Abimeleque protege Isaque na terra de Gerar. Isaque vai tirar água dos poços que eram de Abraão. Deus abre a madre de Rebeca. Rebeca concebe e dá luz a dois filhos. A primeira criança que é nascida, a Bíblia diz que a criança é peluda, recebe o nome de Esaú. Junto com a peluda nasce uma criança calva, segurando o calcanhar, que recebe o nome de Jacó. Esse Jacó era amado por Rebeca e esse Esaú era amado por Isaque. A Bíblia diz que passa-se o tempo, Isaque tem que impetrar a bênção da primogenitura sobre o seu filho mais velho, que por vez seria Esaú. Esaú, certa feita, volta do campo, sente o cheiro da lentilha.
lentilha, deseja comer lentilha que Jacó fazia. Jacó negocia com Esaú, Esaú abre a mão da primogenitura, troca a primogenitura por um prato de lentilha. Deus, o Senhor, agora percebe a ação de Esaú, o comportamento de Esaú. Rebeca veste Jacó com roupa que era de Esaú. Jacó entra debaixo da mão de Isaac. Isaac diz: o cheiro é de Esaú, o pelo é de Esaú, mas a voz é de Jacó. Isaac abençoa Jacó pensando ser Esaú. Jacó, quando recebe a bênção da primogenitura, que era do seu irmão por direito, Jacó foge para a terra da Mesopotâmia. Na terra da Mesopotâmia, Jacó vai para a casa de Labão. Labão era irmão de Rebeca, tio de Jacó, pai de Leia e de Raquel. Jacó fica enamorado por Raquel, trabalha 7 anos para receber Raquel por esposa, recebe Leia. A Bíblia diz que quando Jacó sai da tenda, brota no seu coração uma revolta. Leia não podia engravidar, Leia deu Bila para Jacó. Raquel não podia engravidar, Raquel deu Zilpa para Jacó. Deus abriu a madre de Leia, Leia gerou filha Jacó. Deus abriu a madre de Bila, Bila gerou filha Jacó. Deus abriu a madre de Zilpa, Zilpa gerou filha Jacó. Deus não abriria a madre de Raquel. Raquel troca uma noite de Jacó por mandrágolas. Raquel toma um chá de mandrágola. Deus vai abrir a madre de Raquel após uma oração. A oração de Raquel é essa: dai-me filhos, senão eu morro. Deus abre a madre de Raquel. Raquel gera o primeiro filho que Raquel gera, será o nome dado do José. Esse José é ditoso, esse José é afeiçoso, esse José é amado por Jacó. Quando Jacó olha para José, Jacó vê em José o amor que ele tinha por Raquel, o fato de amar José de uma maneira diferenciada dos demais irmãos, faz Jacó tecer uma túnica colorida e colocar sobre os ombros de José. Essa túnica nos ombros de José era o diferencial dos demais irmãos da família a qual José era composto. A Bíblia diz que José começa a crescer, começa a tomar corpo, começa a tomar conjuntura. Quando José está na sua adolescência, com cerca de 17 anos, José sonha um sonho dado pelo Senhor. E o sonho que José sonha, ele sonha que estava no campo atando fecho, e que o fecho dele ficou em pé, e que os outros fechos rodeavam o fecho dele e se inclinavam diante. Quando José conta o sonho, os irmãos entendem e diz: porventura governará tu sobre nós, e nós sujeitaremos a tua autoridade. José guarda o sonho juntamente com Jacó. José tem um segundo sonho, sonha que o sol, a lua e 11 estrelas se curvam diante dele. Quando José sonha que o sol e a lua e 11 estrelas se curvam diante dele e relata para Jacó, Jacó diz: porventura eu, a tua mãe e os teus irmãos teremos que prostrar diante de ti. A Bíblia diz que Jacó agora guarda o sonho no coração, e os irmãos de José não suportam mais a sua presença. Quando eu digo que os irmãos de José não suportavam a presença de José, porque eles entenderam que havia uma promessa sobre o menino, eles entenderam que havia um diferencial sobre José, eles entenderam que Deus havia reservado algo especial para cumprir por intermédio da vida de José, e criaram uma resistência, não a José, mas o projeto que Deus tinha através da vida de José. Então, antes de pregar aqui, na noite do dia de hoje, eu quero te fazer ciente que tem gente que não te suporta, porque percebeu que Deus tem um negócio contigo. Tem gente que não aguenta a tua cara, porque percebeu que Deus tem um negócio contigo. Tem gente que quer te matar, porque percebeu que Deus tem um negócio contigo. Tem gente que te olha de longe e diz: está diferente. Não tem nada, mas tem sonho. Não conquistou nada, mas tem sonho. Não é ninguém, mas tem sonho. Não chegou em lugar nenhum, mas tem sonho. E porque você tem sonho, quer te parar na caminhada, quer te deter, colocar obstáculo, colocar trincheira, colocar tranqueira. Mas essa noite eu venho como porta-voz do grande Eu Sou, como comunicador do Yahvé, como mensageiro do El Shaddai, como boca do Elohim,
como instrumento do Adonai, para lhe dizer que ferramenta preparada contra a tua vida, contra a tua casa, contra a tua família, contra o teu ministério, contra a tua chamada, não vai prosperar. Eu venho como porta-voz daquele que é, daquele que tem, daquele que opera, daquele que faz, daquele que executa, daquele que manda, para lhe dizer que Deus viu a afronta e já mandou do céu reforço para pelejar em favor da tua vida. Há uma milícia acampada ao teu redor, há uma muralha protegendo a tua vida. A mão do Todo-Poderoso está erguida para a glória. José agora tendo sonho, a palavra do Senhor diz que esse José, ele vai criar dentro de si, oh glória, uma expectativa de conquista. Sim, José alimentava uma esperança de que iria conquistar aquilo que Deus havia lhe prometido. José alimentava uma esperança de que iria conquistar aquilo que Deus lhe havia prometido. Esse José que alimenta uma esperança também conquistou, criou inimigos. Os inimigos de José não podiam suportar, os inimigos de José não podiam olhar na sua face, não podiam passar por José. O desejo dos irmãos de José era exterminar José, era ceifar José, porque o propósito é esse: nós matamos José e vamos impedir o projeto de cumprir na vida dele. Matando José, o projeto não cumpre. Matando José, o sonho não realiza. Matando José, ele não governa sobre nós e nós não sujeitaremos a autoridade dele. A Bíblia diz agora que certa feita José vai até a terra de Pérez para ver os gados do pai e ver como estavam os irmãos. Quando José ainda estava distante, os irmãos os visualizaram e disseram: lá vem o tal sonhador, matemos a José e vejamos em que dará os seus sonhos. Antes de pregar aqui essa noite, eu quero chamar a sua atenção para qual era a classe, que classe de inimigo José conquistou, ou qual era a classe de inimigo que levantou contra José. Quando um vizinho levanta contra, dá para resistir. Quando alguém no trabalho levanta contra, dá para suportar. Quando alguém que não é parente da gente, sangue da gente, não come com a gente, não anda com a gente, não foi gerado na mesma madre que a gente foi gerado, dá para resistir. Mas quando é alguém que assenta na mesa, que pega e usa o mesmo garfo, que usa o mesmo prato, oh glória, que come na mesma panela, que está junto o tempo todo, quando a traição vem de alguém de perto, a ferida é grande. Fecha o teu olho que eu vou pregar. Quando a traição vem de alguém que a gente confia, de alguém que a gente admira, de alguém que a gente considera, de alguém que a gente ama, ai, a dor é maior, a intensidade é maior, a mágoa é maior, a amargura é maior. Então eu quero descrever para você o perfil do José, que foi vendido para o Egito. Eu quero descrever para você algumas motivações, alguns motivos que José tinha para ser alguém traumático, para ser alguém angustiado, para ser alguém triste, para ser alguém amargurado. Eu quero descrever para você a identidade que José adquire, ou deveria adquirir, segundo a ótica humana, ao ser traído pelos irmãos. Os irmãos de José, ao visualizar, a Bíblia diz que eles vão dizer: matemos a José e vejamos em que dará os seus sonhos. A palavra do Senhor diz que eles vão jogar José dentro da cisterna, vão lançar no poço. Pegaram a túnica colorida, guarda isso, passaram sangue na túnica, mataram o animal, passaram sangue na túnica, já vou pregar, levaram a túnica para Jacó. Jacó viu a túnica e disse: o filho da mulher que eu amo, o filho de Raquel, o menino que eu considerava o meu herdeiro. Quando Jacó dá a túnica para José, ele está dizendo: você não é filho da amante. Você não é filho da outra.
Você não é filho da barriga emprestada. Você é filho da mulher que eu amo, glória. Você é filho, eu, glória, escolhido. É o filho que eu tanto desejava. É o filho da mulher que eu paguei um preço por ela. Deus, Jacó está dizendo, eu paguei um preço de 7 anos para ter tua mãe. E você é o fruto do preço que eu paguei para ter tua mãe por esposa. E é por isso que eu estou te dando essa túnica colorida. Eu estou dizendo que na minha falta você é o herdeiro de tudo. Independente de ser o caçula, a herança é tua. Independente de ser o caçula, a promessa é tua. Porque tu és para mim o primeiro. O segundo filho amado de José vai ser Benjamim. Mas o segundo filho amado de Jacó vai ser Benjamim. Mas o primeiro é José. José é considerado primogênito na mente de Jacó. Por isso que Jacó deu uma túnica colorida. Você não está entendendo? Jacó deu uma túnica colorida, dizendo: tem promessa para ti. Fecha os seus olhos. Está reservada, mas tem promessa. Está escondida, mas tem promessa. No tempo certo vai se cumprir sobre a tua vida. Vem comigo, por favor. José agora é lançado na cisterna. Pega um animal, mata o animal, passa um sangue na túnica. Leva para Jacó. Jacó chora a morte de José. Guarda luto porque achou que o menino tinha morrido. Os irmãos voltam até o poço. Zebulon, Naftali, Gade, Rute conversando entre eles. Rubens conversando entre eles. Decidiram tirar José da cisterna e vender para o Egito. Tiraram José da cisterna. Venderam José. Fizeram dinheiro com José. Feche os seus olhos. Ganharam dinheiro através de José. Usaram José para poder ganhar dinheiro. Colocaram José dentro de uma gaiola. José foi levado para o Egito, vendido como uma mercadoria. Já viu irmão vendendo irmão? Já viu irmão tentando tirar lucro em cima de irmão? Fecha o teu olho. Já viu os irmãos usando irmão para poder se promover, para poder se engrandecer? Já viu irmão usando irmão para poder subir? Já viu irmão usando irmão como escada, pisando no irmão para alcançar aquilo que ele quer? Vou falar, porque Deus está mandando. Eu estava sentado ali e disse: Deus, minha carne está cansada, eu não aguento nem ficar em pé, ô glória, eu não aguento nem ficar em pé. Eu me relaxei. Enquanto eu me relaxava, tu não pode ler meu pensamento, tu não pode entrar na minha mente, você não sabe o que passa dentro do meu coco, não tem jeito. Eu me relaxei ali no canto, enquanto eu estiquei as pernas dizendo: Deus, eu já sei o que eu vou pregar, e daqui a pouco eu prego. Quando eu fechei os olhos, eu vi uma labareda de fogo indo para o meu lado. Escuta isso. E a labareda de fogo me pegou pelo braço, me sacudiu e disse: você é meu, eu te faço de novo essa noite, para que tu pregue a minha palavra. Me jogou pelo canto a labareda. Quando eu tombei, escuta isso, eu vi uma grande águia saindo de dentro de uma rocha. E Deus me disse: como a águia tem as forças renovadas, eu estou renovando as tuas forças nesta noite para trilhar, cumprir daquilo que eu lhe mandei fazer. Quando eu acomodei, quando passou um tempo, o irmão anda para o meu lado e diz: Deus me manda te dizer que te deu hoje o mistério com a águia sendo renovada. Você não está entendendo? Deus conhece mente, Deus conhece pensamento, Deus conhece intento, Deus conhece por dentro, por fora. Deus penetra no íntimo e no escondido. Escute aqui, varão. Escute aqui e se blinde. Coloca uma blindagem sobre ti. Já, Deus já falou muito comigo. Mas da forma que falou hoje, eu acho que é a segunda vez na minha vida. Eu já ouvi muitas profecias. Já recebi muitas mensagens proféticas, inúmeras. Umas que não tem nada a ver com Deus.
outras que são Deus e a pessoa aumenta um pouco. Eu te digo com certeza, se não fosse Deus, eu diria na tua cara, não é Deus. Eu me conheço. E Deus também me conhece. E eu estou aqui só o bagaço. A minha carne não está valendo nada. Mas eu glorifico a Deus. Porque a carne não tem que valer nada mesmo. Feche os seus olhos, por favor. Porque a carne inclina para a carne. Teve uma hora que a pastora falou, pega na mão do irmão. Eu abracei dois irmãos, coloquei a mão no ombro de um e no ombro do outro. E fiquei escorado neles, que eu não estava aguentando ficar em pé, irmão. Eu não estou entendendo, eu estou sem dormir. São duas noites sem dormir. Vindo de uma sequência de viagens, dirigindo por esse estado afora, batendo volante na madrugada. Eu encostei nos irmãos e fiquei balançando nos irmãos, está entendendo? A minha carne não está suportando. Só que eu quero que você entenda, quando a carne não atua, é aí que o Espírito opera, ó glória. Quando a carne não atua, é aí que o Espírito começa a operar, ó glória. Se blinde, varão, se blinde, guarda o que tem, ó glória, persevera, anda em santidade diante dele, guarda comunhão com ele, porque Deus ainda fala para a glória do nome dele. Como pode? Quem contou? Quem contou? Eu te pergunto, eu estava ajoelhado ali e dizia, quem pode contar? Quem pode contar? Quem pode contar? Quem conta o que Deus só mostra dentro da mente? Porque quando alguém fala alguma coisa porque ouviu alguma coisa, é fácil. Agora, como Deus fala algo, não tem 5 minutos, Deus vem usar a boca da pessoa e testifica aquilo. E fala, eu acabei de te mostrar isso na tua mente. Quem é que pode sondar a mente do homem? Feche os seus olhos. Quem você acha que pode? Vem comigo, por favor. Com seus olhos fechados. José agora foi posto dentro da cisterna. Foi tirado da cisterna. Fizeram dinheiro com José. Venderam. Esse negócio de vender é sério. Você percebe que Balaão queria vender o povo de Deus para Balaque. Balaque ofereceu dinheiro, Balaão já ia amaldiçoar o povo. Você percebe que Judas vendeu Jesus. Você percebe que Demétrio e outros orifes vendiam na porta do templo. E quando Paulo falou que Diana não era Deus, Demétrio e outros orifes queriam matar Paulo, porque Paulo atrapalhou o comércio. Você percebe que Jesus falou que nós seríamos vendidos, traídos, negociados, que tentariam fazer dinheiro através de nós? Feche os seus olhos, por favor. Você está entendendo? Vem comigo, por favor, que eu vou andar. Um minutinho só, já vou finalizar minha oportunidade. José agora, ele é posto dentro de uma carroça, levado para o Egito. Os irmãos voltam para casa. José vai para o Egito. Jacó está achando que o menino morreu. Os irmãos gastam o dinheiro que vendeu o menino. A túnica colorida está lá, manchada de sangue. José é posto no Egito. No Egito, José é vendido para Potifar. Agora presta atenção nisso. Quando José é vendido para Potifar, Potifar compra José e dá uma capa. Espera aí, José perdeu a túnica e ganhou uma capa. A túnica, quem deu foi o pai. A túnica simboliza herdeiro. A capa simboliza servente. Eu vou repetir. A túnica simboliza herdeiro. A capa simboliza servente. Então, de herdeiro, José agora passou a ser servente. Mas tudo isso na ótica humana. Oh, glória. Porque tiraram a túnica, mas não tiraram a essência, oh glória.
porque tamparam com a capa, ó glória, mas não cobriram a promessa, ó glória. José agora tem uma túnica retirada, uma capa impetrada, e no lugar de ser filho da promessa, José é garçom da casa de Potifar. Nesse intervinho que José está trabalhando na casa de Potifar, Potifar fazia viagens constantes, e entre as viagens que Potifar fez, certa feita ficou José e a sua mulher em casa. Eu imagino que Potifar era um homem jovem, para viajar tem que ser novo, porque chega uma idade, não consegue mais ir e vir com tanta acessibilidade. Eu acredito que Potifar estava na idade do lobo, cerca de 42, 47 anos de idade. Eu acredito que a mulher de Potifar tinha cerca de 35, 32 anos de idade, então era uma mulher nova. E eu acredito que a mulher de Potifar era de boa aparência. Pelo fato de Potifar ser rico, eu acredito que ele contraiu núpcio com a mulher dela. E o cenário estava preparado. José está longe do pai, longe da mãe, longe dos irmãos, sozinho na casa com a mulher de Potifar. É garçom da casa. É hebreu no meio do Egito. Está longe da sua terra natal. Está longe de ver a promessa cumprir. A mulher de Potifar vê naquele cenário uma oportunidade para criar um relacionamento com José. Para ligar José a um relacionamento. Para criar um relacionamento extraconjugal com a figura de José. Eu vou pregar. A mulher de Potifar diz: eu tenho a oportunidade de ter um amante jovem, ditoso, que quando Potifar sair, José deita na cama. Quando Potifar sair, José tira o avental, assenta à mesa, come comigo, bebe comigo, dorme comigo, vive comigo. Quando Potifar chegar, José coloca a capa e volta a ser garçom. A mulher de Potifar está dizendo: eu tenho a oportunidade de fazer José ter uma vida dupla. Ele é baravácia. Eu tenho a oportunidade de induzir José a ter uma dubiedade de caráter, a ter uma vida dupla. Eu tenho a oportunidade de incentivar José a usar uma máscara, a usar uma capa, a fingir diante de Potifar. E quando Potifar saiu, a mulher de Potifar apresentou para José um projeto. Escute que eu vou pregar rapidamente. A mulher de Potifar chamou José, bateu a campainha, colocou uma roupa sensual, colocou uma roupa mais leve, imagino eu, colocou uma roupa mais sensual, passou um perfume diferente, deu uma arrumada no cabelo, oh glória, deu uma cascavelada igual a surucucu do pescoço grosso, cruzou as pernas de uma forma diferente e falou: José, vem cá. José ouviu a voz da mulher de Potifar, e quando ele ouviu a voz, a alma de José tremeu, oh glória, e ele disse: essa voz é de demônio, isso aí é pombagira, isso aí é laço. José sentiu o cheiro no corredor e falou: isso não é perfume, isso é enxofre, é cheiro de demônio, isso é armadilha, isso é cilada. E a mulher de Potifar disse: José, vem aqui, porque não tem ninguém na casa. E eu imagino José dizendo: tu está enganada, você não pode ver, mas tem mais alguém na casa. Você pode não contemplar, mas tem mais alguém, já vou pregar, mas tem mais alguém na casa. A mulher de Potifar disse: José, você é lindo, eu te quero. José falou: eu sou lindo, mas sou ungido. José, ninguém está vendo, quem tem que ver já viu, e é Deus. José, tudo que eu quero eu tenho. Você quer produto, mas eu não sou produto, eu sou profeta e tenho promessa, e quem tem promessa não baixa o nível. Eu sou crente, mulher de Potifar, escute. Estava com a capa. Estava com a capa, José. Já vou pregar, já vou finalizar. Mulher de Potifar chama José e diz: José, eu tenho uma proposta para ti. Feche seus olhos. Quem tem promessa não aceita proposta.
Feche os seus olhos, feche os seus olhos, feche os seus olhos, feche os seus olhos. Feche os seus olhos. Quem tem porta não aceita janela. Ele é baravara, sai. Quem tem porta não aceita janela. Ô glória. Quem tem promessa não aceita a proposta. Ô glória. Quem é chamado não aceita gambiarra, esquema, treta. Quem é de Deus é de Deus. Quem é do cão é do cão. Quem é de Deus passa fome, mas não come com a mulher de Jezabel. Com Jezabel. Quem é de Deus passa sede, mas não bebe a água da mulher de Potifar. A mulher de Potifar disse: José, eu tenho uma proposta. Potifar está viajando. Só está nós dois aqui. A casa está vazia. Quando Potifar chegar, você volta e põe sua capa. Enquanto ele não tiver, você assenta a mesa. Quando Potifar tiver, você dorme no quartinho. Quando ele não tiver, você dorme na cama. Quando Potifar não estiver, você toma no caneco. Quando ele tiver. Mas quando ele não estiver, você toma na taça, aqui na mesa. José olhou para a mulher de Potifar, com a capa nas costas, porque primeiro ele perdeu a túnica e recebeu uma capa. Não parece que José está sendo rebaixado? Perdeu a túnica e ganhou uma capa. Não basta. Saiu de Canaã e desceu para o Egito. Não dá uma sensação de que José está descendo? Só que eu quero te contar uma coisa. Todo mundo que vai subir, primeiro desce. Feche os seus olhos, por favor. Você percebe que geralmente é assim, antes de subir tem que descer. Você está entendendo? Antes de Davi ser rei, ele desceu no vale para enfrentar Golias. Antes de Josafá se enriquecer ao extremo, ele foi no deserto pegar o despojo do povo de Amon, de Moab e de Seir. Antes de Jacó se tornar Israel, entrou no vale e lutou com o anjo. O que você quer dizer, Juarez? Eu quero dizer que Deus está confundindo o diabo. O diabo está achando que pó acaba com você. Só que pó não acaba com você, porque a Bíblia diz: coloque a tua boca no pó, porque talvez assim haja esperança para ti. Quanto mais aperta, olhe para cá, quanto mais aperta quem tem promessa, mais pressão ele pega para alcançar as alturas preparadas por Deus. Você percebe que José perdeu a túnica? Perdeu, subtraiu. Foi vendido. Desceu para o Egito. Subtraiu. Ganhou uma capa. Foi rebaixado. Tirou a túnica e recebeu uma capa. A túnica simbolizava herdeiro. A capa simboliza garçom. De herdeiro para garçom. A posição diante dos homens foi alterada, mas a promessa diante de Deus permanecia. Fecha os seus olhos, curva a tua cabeça. Oh glória, oh glória, oh glória. Oh glória, oh glória. Não tem como jogar um pano e tampar quem Deus escolheu. Não tem como, oh glória, ofuscar quem Deus chamou, glória. Não tem como esconder quem Deus escolheu, oh glória. Como é que pode esconder uma casa edificada sobre a montanha, oh glória? Como é que pode esconder uma lâmpada que Deus acendeu para iluminar toda a casa? Como é que pode impedir alguém eleito por Deus de conquistar aquilo que Deus predeterminou? José, na ótica humana, estava perdendo. Agora, o problema não é quando as pessoas acham que você perdeu. O problema é quando você acha que perdeu. Porque enquanto os outros acham que você perdeu, e você continua na posição, você não tem nada disso. Eu não tenho nada.
Mas ele vai fazer, vai fazer, vai fazer, vai fazer, vai fazer, vai fazer. O problema é quando você absorve a ideia de que você não é nada. Se José tivesse absorvido a ideia que ele não era nada, ele tinha se tornado amante da mulher de Potifar. Se José fosse um crente traumático, crente traumático, troca de família. Ilabaravácia. Fecha seus olhos. Crente casquinha de ovo, abre mão de tudo à toa. Elevácia. Crente rancoroso, fui traída, vou trair. Feche seus olhos. E aí, porque o outro é Judas, você também vai ser Judas? Feche seus olhos. Eu já vou terminar minha oportunidade. Não, eu vou descontar com a mesma moeda. Você não está entendendo. Ele é porco e você é ovelha, ô glória. Porco usa lama. Ovelha fica em pasto. Você não está entendendo. Não baixa o teu nível. Quem é pilantra é ele. Quem é safado é ele. Você é templo do Espírito Santo. Você é casa de Deus. Você é morada de Javé. Revácia. Alabra fácia, entra Cássia, alabra Fontia, palácio de Contia, entra Vástia, alabra Cássia, entra Copia Sérgia, vanto de Vástia, alabra Cássia, vanta, entra Copia Surga. Quem é de Deus é de Deus, quem é do céu é do céu. Tá ferida, mas é crente. Tá magoada, mas é crente. Tá amargurada, mas é crente. Tá perseguida, traída, ofendida, mas é crente. Se José não fosse alguém que tinha uma estrutura espiritual, uma certeza de quem é Deus, José ia dizer: eu fui traído, agora eu vou trair também. Fecha o teu olho porque o negócio vai apertar. Eu fui traído, agora eu vou trair também. Eu fui enganado, agora eu vou enganar também. Só que José falou: eu fui traído, mas é melhor ser traído que ser traidor. É melhor andar com Judas do que ser o Judas. Ô glória, ô glória, ô glória. Ele baravácia, a dúvida bacana, badacanda, lemenácia, canta, mandou do comanda, a lúbida badácia, anda, manda, canta, nubidícia, ele bacia, no do comandaravácia. É melhor andar com Judas e ser vendido que ser um Judas e vender. Ô glória, fecha o teu olho para tu decolar, irmão. Se tu é crente de verdade, tu vai entender o que eu vou dizer aqui essa noite. Se te pediu a capa, dá a capa e a túnica. Se te mandou andar uma milha, anda duas. Se te bateu de um lado, oferece o outro. Ovelha não age como bode. Ovelha é ovelha, servo é servo, crente é crente, eleito é eleito, escolhido é escolhido. José está dentro do Egito, mas o Egito não está dentro de José. Deixa eu repetir para você entender. José está dentro do Egito, mas o Egito não está dentro de José. Oh glória, oh glória, oh glória, oh glória, oh glória, oh glória. Oh glória. Se José fosse um crente traumático, José ia dizer: eu só perdi até agora. Meus irmãos, fecha o teu olho, fecha o teu olho. Você que é casquinha de ovo, você que é chorão, você que é egocêntrico, você que parece que você é o centro você é o centro das atenções, qualquer coisinha está chutando balde, qualquer coisinha está de mal, está com raiva, vou desviar, vou sair daí. Deus está dizendo: larga a mão de ser frouxo, larga a mão de ser medroso, covarde. Eu não te chamei para andar pisando em pétalas de rosa, eu não te chamei para ser aplaudido. Você vai ser traído, vai ser enganado, vai ser caluniado, vai ser perseguido,
vão falar mal de você, mas eu não te abandonarei, eu não te deixarei, eu estarei contigo, eu sou teu Deus, eu sou. Relevância. Feche os seus olhos, cubra a tua cabeça, só um pouquinho. Se José fosse um crente fraco, alguém traumático, alguém rancoroso, José ia dizer, não, meu pai não acreditou em mim. Feche o teu olho. Meu pai não acreditou em mim. Meus irmãos não acreditam. Agora, pasme com o que eu vou dizer. Quem tem promessa não quer nem saber se o pai está acreditando ou não. Quem tem promessa não quer nem saber se o irmão... Na verdade, quem tem promessa, o marido não acredita, mas ela acredita, oh glória. Porque ela tem promessa, ela sabe que a promessa é dela. Aquela mula de Balaão está do lado dela. Não entende que é Deus, mas ela está dizendo, eu sei quem me chamou, eu sei quem me escolheu, eu sei do Deus que eu sirvo. Ele não crê, mas eu creio. Ele não quer, mas eu quero. Ele não vai, mas eu vou. Ele diz que eu sou beata, que tudo meu é igreja, que eu só fico na igreja. É melhor a igreja que o baile funk, é melhor a igreja do que a boate, é melhor a ceia do que a cerveja, é melhor rodar no poder que dançar o pesadão. Eu sou de Deus. Essa síndrome de que alguém tem que acreditar que Deus é comigo para mim continuar. Porque se ninguém acredita que Deus é comigo, eu vou parar. Porque eu só vou se alguém acreditar que Deus é comigo. Feche seus olhos com a tua cabeça. Não, eu só permaneço porque alguém acredita que Deus é comigo. Você acredita que Deus é na minha vida? Você acredita? Dá um like aqui, dá uma curtida aqui, dá um joinha aqui, manda um coraçãozinho, dá uma aplaudida para mim, porque isso me incentiva a continuar. Não, quem tem promessa é assim, ninguém acredita, eu acredito, oh glória, ninguém crê, eu creio, oh glória, estão apedrejando, eu sei quem me chamou, glória, estão caluniando, eu sei que Deus é na minha vida, ai, Jeová, eu sei que Deus me leva para poder marcar uma geração, a glória. Quem tem promessa assim, está dando tudo errado, mas eu sei que em meio a essa bagunça, Deus abrirá uma porta de escape e glorificará o nome dele através da minha vida. Você percebe que José está dentro de um cenário desfavorável. Sem a credibilidade do pai, sem a credibilidade da mãe, sem a credibilidade dos irmãos, longe de tudo e de todos. Feche os seus olhos e finta isso na tua mente. Você não precisa do ok dos homens para servir a Deus. Feche os seus olhos. Você não precisa de situação favorável para servir a Deus. Você não precisa de aplausos para servir a Deus. Eu estou aqui hoje, mas eu já pulei o muro da casa que eu morava para ir para a igreja. Eu vi meu pai jogando a minha Bíblia fora, porque eu li a Bíblia toda noite. E eu falei, estou jogando fora esse livro, porque aqui em casa ninguém vai ler a Bíblia. Eu cheguei a ver minhas irmãs jogando a comida no lixo, dizendo, crente não come aqui. E sabe o que é tremendo? Cada dia que arrochava, eu entendia que eu estava no caminho certo. Feche seus olhos. Feche seus olhos. Você acha que as críticas, o xingo, o bramar das pessoas pelo que eu prego, você acha que isso me intimida? Não. Não. Quando eu olho para o meu mestre, que foi chamado de demônio, lembra que Jesus expulsou um demônio e falou assim, tu expulsa demônio porque tu és líder dos demônios. Se chamaram ele de demônio, eu vou ser chamado de mito. Eu vou ser chamado de estrela. Escuta bem. Feche os seus olhos. Eu acredito que o irmão Alexandre está vendo o que eu estou pregando aqui agora. Eu disse para ele no carro agora, eu falei, varão, o meu negócio é o seguinte, eu sei que a mensagem que eu prego é dura, e eu sei que vão me bater, mas independente de bater, quem falou que trigo
perde a casca sendo lisado. Feche os seus olhos. Quem falou que trigo perde a casca sendo acariciado? Quem falou que trigo é descascado quando é bajulado? Oh, glória, fecha o teu olho. Oh, glória. Quem falou que vaso é aperfeiçoado quando é lisado? Oh, glória, oh, glória. Quem falou que profeta foi levantado para ficar no palácio? Oh, glória, oh, glória. Quem falou que Deus levantou profeta para ser carregado no ombro pelo povo? Oh, glória, oh, glória. Quem falou que Deus chamou profeta para ser paparicado por gente sem vergonha, pilantra, sem temor de Deus? Oh, glória, oh, glória. Quem falou que Deus chamou profeta para ser lisado pelo sistema corrompido? Eu vou falar porque Deus está mandando. A cúpula composta de homens que tem amante, que tem treta, que tem esquema, que tem gambiarra, que toma uísque, que toma cerveja, que frequenta casa de swing, escuta aqui, eu sou um terror para a tua vida, eu sou um terror para ti. Deus me levantou para te dizer que a igreja tem dono, que a casa tem dono. Andou, uramando, andou, Deus usou a boca dele dizendo: fecharam portas para ti. Eu vou falar aqui, eu vou falar aqui. Vou falar aqui agora, aqui, ó. E vocês vão ouvir, vocês de Patinga vão ouvir, vão ouvir. Vamos ouvir porque é verdade. Eu tenho um áudio aqui no meu telefone, dá vontade de colocar aqui para vocês ouvir. Sabe o que aconteceu? Ontem à noite, ontem eu vim de madrugada ouvindo o áudio de alguém dizendo: Juarez passou aqui, profetizou com um obreiro aqui na Curitiba, e Curitiba, lá em Patinga, no Veneza Ponte, estava em adultério, e o obreiro não estava em adultério. O obreiro levantou e falou que não estava. Juarez ficou calado. Mentira, irmão. Primeiro, se Deus me falar que tá, porque tá, tá. Se Deus falar tá, e acabou. Se Deus falar tá e pronto. Outra coisa, se Deus mandasse eu falar, eu ia falar na particularidade. Mas se Deus quisesse envergonhar, ia ser a minha boca que ele usar, porque eu ia falar e pronto, acabou. Não tenho nem aí, não devo nada para ninguém. Eu não como na casa de ninguém. Não como, não devo nada para ninguém. Agora escute aqui. Aí disseram: não, o presidente mandou falar. Você não sabia disso, você sabia? Porque isso não coloca. O presidente mandou falar que o telefone do Juarez aqui em Patinga, não, que aqui em Patinga, nas Assembleias de Deus, ele está proibido de pregar. Ele tá, aqui ele não prega mais, aqui em Patinga, na Assembleia de Deus aqui não. Pode chamar Tiago Nonato, vou falar porque está no áudio assim. Pode chamar fulano, ciclano, mas Juarez não. Agora escuta o que eu vou dizer aqui, irmão, para a glória de Deus. Pode fechar todas as portas, porque se fechar todas as portas, irmão, eu pego um caixote e eu prego na rua da minha casa e eu grito e falo que Deus é santo, porque quem me trouxe até aqui foi Deus. Irmão, escuta o que eu vou dizer. Pastora, eu nunca impulsionei Instagram, eu nunca impulsionei Facebook, eu nunca pedi ninguém para me seguir, eu nunca falei: me segue lá. Se você me seguir, irmão, você vai seguir porque você quer. E se falar alguma coisa que eu não quero, eu te bloqueio, porque eu não dependo de você, eu dependo de Deus. Quem me chamou foi Deus. Ele não sabia, ele não estava dentro do carro ontem. Ele estava dentro do meu carro de madrugada, nessa madrugada não estava. Está entendendo? Só que Deus falou algo comigo ali a respeito disso, e falou algo mais, que eu não vou falar. Mas você que está colocando barreira para impedir a palavra ser pregada, cuidado. Porque o dono da igreja está de pé. Tu pode ser dono do CNPJ, mas da igreja quem é dono é Jesus de Nazaré. Oh, glória! A razão social pode estar no teu nome, mas as ovelhas estão lavradas no céu pelo sangue do Cordeiro. Quem manda na igreja é Jesus de Nazaré.
E outra coisa também que é interessante, eu posso não pregar na igreja deles, mas a mensagem chega no WhatsApp do membro. Então toma o celular dos seus membros, viu? Manda apagar as redes sociais, porque se eu não for ao vivo, a voz vai chegar lá, ô glória. Vem comigo, por favor, vou mandar. José agora está dentro do Egito, longe do pai, longe da mãe, dentro de um cenário propício para poder pecar, um cenário preparado para trair ao Deus que lhe fez uma promessa. José agora recebe uma proposta. Só que quem tem promessa não aceita a proposta. Quem tem porta não entra pela janela. Quem tem chamada não balança a franela e se vende. Quem tem chamada espera o tempo de Deus, a hora de Deus, o momento de Deus, ô glória. Quem tem chamada não derruba o outro para ficar no lugar dele, ô glória. Quem tem chamada não calunia o outro para tomar a posição que é dele. Quem tem chamada não difama alguém para ir no lugar, irmão. Quer pregar no meu lugar? Pode pregar, irmão. Quer fazer o que eu faço? Pode fazer. O que você não pode tomar de mim é a vida eterna, a salvação, irmão. Eu não sou crente porque eu prego. Eu sou crente porque eu vou morar na glória, porque eu creio no arrebatamento, irmão. José está dentro do Egito, longe de casa, longe de tudo, perdeu a túnica, recebeu uma capa. Túnica, herdeiro; capa, servente. Túnica, herdeiro; capa, servente. Egito, descida. Não parece que está sendo humilhado, confundido? Dentro do Egito, a mulher de Potifar faz uma proposta. José, fica aqui comigo. Potifar não estando aí, você deita na cama, senta à mesa, toma na taça, vive uma vida normal aqui dentro. José falou, não posso. Eu tenho uma promessa. Feche seus olhos, por favor. José disse, não dá, eu tenho uma promessa. Aí disse, José, eu te quero. Ele disse, eu tenho uma promessa. José, todo mundo faz. José disse, eu estou no Egito, mas eu não sou egípcio. Feche seus olhos. O que define o caráter do homem não é o lugar que ele está, mas sim o comportamento que ele tem. Eu vou repetir para você entender. O que define o caráter de um homem não é o lugar que ele está, mas sim o comportamento que ele tem. Oh glória, oh glória, oh glória. Lembra do justo Ló? Toda Sodoma e Gomorra estava na prática do pecado. Em 2 Pedro diz que a alma do justo Ló se afligia. Ló tinha náuseas quando vinha a prática de Sodoma. O que você quer dizer, pregador? Ló estava em Sodoma. Sodoma estava completamente envolvida com o pecado. Mas Ló estava ligado aos céus. Então, tem como você estar na faculdade e continuar crente. Feche seus olhos. Feche seus olhos. Então, tem como você trabalhar naquela empresa grande, com tanta gente que não é crente, e continuar sendo crente. Então, tem como você dirigir o Uber, ou andar, dirigir um táxi e continuar sendo crente. Então, tem como você viajar para pregar, ficar longe da sua esposa e continuar sendo crente, ô glória. Tem como você viajar para cantar, eu vou falar porque eu já estou aqui mesmo, e continuar sendo crente, ô glória. Tem como você hospedar no hotel, longe da tua família, ô glória. E ver o uísque na geladeira e dizer, a única coisa que eu tomo é água, refrigerante e a santa ceia, ô glória.
Eu sou crente, ô glória, ô glória, ô glória, ô glória. Então tem como você abrir o Instagram e passar uma foto de uma mulher nua e você correr o dedo e falar: eu sou crente, isso não é para mim, isso não é para mim. Ô glória, ô glória, ô glória. Fecha o teu olho, por favor. Então tem como ovelha, você fuçar o pasto, ô glória, você passar a boca no pasto, a empurrar para o lado que é lixo e comer somente a grama. Deixa eu explicar para você, deixa eu explicar para você com teu olho fechado. Então tem como ser ovelha, ô glória, empurrar o lixo com o focinho para o lado e comer a grama. Então tem como andar na terra, ô glória, e desviar da lavagem e comer somente o maná que Deus preparou. Então tem como andar na terra desejando a eternidade, desejando o céu, desejando a glória. Então nós precisamos andar aqui sabendo que nós não somos daqui, que nós estamos aqui representando a eternidade, representando os céus, representando Deus. E se nós representamos Deus, nós abominamos aquilo que Deus abomina, rejeitamos aquilo que Deus rejeita e aprovamos aquilo que Deus aprova e reprovamos aquilo que Deus reprova. Se nós amamos a Deus, nós priorizamos o reino dele, a palavra dele, a vontade dele, a presença dele, e damos para ele toda a glória, toda a honra, todo o louvor e toda a adoração. Preste atenção, vem comigo. José não cedeu, a mulher de Potifar arrochou o negócio. Falou: José, ou é cama ou é cárcere. Cama ou cárcere? Pode escolher, José. De camisolinha, borrifão florata e blue da Natura. Do Boticário. Tem uma descolorida na perna. Fez uma tatuagem. Colocou um piercing no umbigo. Deu umas mexadas no cabelo, colocou um piercing na língua. Pode escolher, José. Ou é cama ou é cárcere. E eu vou te mostrar o contrato, José. Se você for para a cama, você vai ter comida, vai ter casa, vai ter facilidades, cama. Se você for para o cárcere, tu vai dormir na pedra, tu vai comer pão, tu vai tomar água e vai ficar entre os presos. José olhou e falou: aqui eu vou ter comida, mordomia, vou ter mesa preparada, lababada, calabaracé. Olhe para varassai. Aqui eu vou ter estabilidade na casa de Potifar, vou deitar na cama pós-massagem de Potifar, vou tomar na taça de Potifar, vou andar na carruagem de Potifar, eu vou ter tudo aqui no Egito, mas vou perder o contato com o céu. Aqui eu vou ficar no cárcere, vou comer pão, vou tomar água, vou deitar na pedra fria, mas quando eu dobrar o joelho, o céu vai aproximar da prisão. Oh glória, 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 oh glória. José olhou para a mulher de Potifar e disse: entre a cama sem Deus e o cárcere com Deus, eu fico com o cárcere e com a presença de Deus. A mulher de Potifar segurou o menino e falou: eu te quero. José sacudiu o corpo e falou: pode ficar até com a capa, porque de ti eu não quero nem a capa. E quer saber de uma coisa? Tu leva a capa, mas a promessa tu não leva, porque a promessa está no peito, está na alma e ninguém toma. Então eu entendo que aquilo que o homem dá, o homem tira, mas aquilo que Deus dá, ninguém tira. Túnica, Jacó que deu, os irmãos tiraram, homem. Capa, Potifar que deu, a mulher tirou, os homens. Promessa, Deus que deu, o cárcere não tirou,
A inveja não tirou, a calúnia não tirou, a perseguição não tirou. Fecha os seus olhos. Eu entendo, o que eu vou dizer aqui. O vento leva da tua vida o que o homem te deu, mas o que Deus te deu, o vento não arranca. Eu vou repetir para você entender. O vento tira da tua vida aquilo que o homem deu, mas aquilo que Deus deu, o vento não arranca. Enquanto eu falo contigo, eu vejo uma chave. Enquanto eu vejo a chave, eu vejo um documento. Porque enquanto eu vejo o documento, eu vejo um homem chamado Ilha na Caixa Econômica Federal assinando uns papéis e liberando um crédito. E eu te vejo colocando o pé no porcelanato, colocando a chave na fechadura. E Deus manda lhe dizer: em breve tempo entrarás naquilo que é teu, e eu provarei para tua casa, para tua família, para tua parentela, que não é loucura o que tu faz na minha presença. Eu sou o teu Deus, eu te levantei, assoprarei o teu nome nos quatro cantos da terra, e provar-te-ei que de onde te arranquei para a glória do meu próprio nome. Quem tem glória da glória, quem tem aleluia da aleluia, quem tem glória da glória, quem tem aleluia, abre a boca para adorar, abre a boca para adorar, abre a boca para adorar. Ele manda daí a sua, faz barulho, faz barulho, abre a boca para adorar. José agora está dentro do Egito, dentro do Egito e dentro do cárcere. Você percebe que está dando tudo errado para José? Você sabia que tem coisas que dá errado porque Deus permite dar errado para glorificar o nome dele? Você sabia que tem coisas que Deus não permite ninguém te ajudar para que o nome dele seja glorificado na tua vida? Prenderam José, mas não conseguiram tirar dele a comunhão com Deus. Prenderam o corpo, mas o espírito estava ligado ao Deus. Orava no cárcere, clamava dentro da cadeia. E qual é a cadeia que impede Deus de acessar? Qual o lugar que Deus não entra quando tem um cliente clamando? Onde é que Deus não tem acesso quando um fiel busca a presença dele? Qual é a grossura da parede que impede o Deus que nós estamos adorando? Qual é a profundidade do cárcere? A temperatura do fogo? A fome do leão? A intensidade do mar que pode impedir o Deus que nós estamos adorando? Qual é o mar que impede Deus de operar? Qual é o fogo que impede Deus de agir? Qual é o leão que impede Deus de atuar? Qual é o cárcere e carcereiro que pode deter o Deus que nós servimos? Nada e ninguém para a mão de Deus. As paredes eram grossas, as grades estavam fechadas, o teto de pedra. Olhe para cá. Mas José se colocou de coque. E eu vou conjecturar. Eu imagino José dizendo: ó Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, lembra-te do teu servo que tem guardado a aliança e a fidelidade para com o Senhor. Oh, meu Deus. Fecha o teu olho, porque Deus está mandando eu pregar. Oh, glória. Fecha o teu olho. Oh, glória. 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 Urabai, sei, vinai, canto. Elevanto, namude, evácia. Anamune, canto, monde, raço.
levando nai canto, levando no minúcia, ele para baixo, ó Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, e do teu servo, Senhor, que tem guardado a aliança e a fidelidade na tua presença. E quando José começou a clamar, eu imagino a glória aproximando do cárcere, eu imagino a presença aproximando da cadeia, porque dinheiro compra carcereiro, porque dinheiro compra pregador, porque dinheiro compra cantor, porque dinheiro compra fama, porque dinheiro compra mídia, porque dinheiro compra seguidores, mas dinheiro não compra presença, dinheiro não compra unção, dinheiro não compra comunhão, dinheiro não compra graça, dinheiro não compra intimidade. Intimidade é para quem guarda aliança, é para quem guarda o conserto, é para quem anda na presença, é para quem reconhece as falhas. E José não tinha prata, José não tinha ouro, José não tinha amigo na terra, mas manteve amizade com o céu, manteve comunhão com o céu, estava abandonado pelos homens, mas protegido por Deus, esquecido pelos irmãos, mas na memória de Deus, desamparado pelo pai, mas protegido por Deus, longe de casa, mas na presença de Deus. O que você quer dizer essa noite, pregador? Perca a intimidade com todos na terra, mas não perca o contato com aquele que mora no céu. Não perca o contato com aquele que mora na glória, porque quando todos te abandonarem, quando ninguém mais lembrar de você, quando você cair no esquecimento, na mente dos homens, a nuvem de glória te visitará, e a presença te envolverá, e tu sentirás o cuidado daquele que vive e da... José está dentro do cárcere, privado de ver o sol que é um astro que Deus firmou na galáxia para iluminar durante o dia. Ele não via o sol, mas recebia a presença do sol da justiça, oh glória, aleluia, aleluia. O sol que nasce e se põe, José não via, mas o sol da justiça visitava o menino no cárcere. Fecha os seus olhos. Esse anonimato não veio para te matar, esse anonimato veio para te edificar, oh glória. Ninguém está te vendo, mas Deus está te edificando.
Oh glória, oh glória. Tá escondidinho, mas Deus está te edificando. Tu tá sumido, mas Deus está te edificando. Você não está na mídia, mas Deus está te edificando. Você não recebe aplausos, mas Deus está te edificando. Você não está entendendo. Deus não edificou José quando ele estava, meu amado, cuidando das ovelhas do pai. Deus edificou José quando ele estava dentro do cárcere. Deus começou a forjar o caráter do menino. Deus não exaltou Davi somente quando ele entrou no vale. Primeiro Deus projetou Davi matando o urso e matando o leão. O que você quer dizer, Juarez? O verdadeiro herói, ele não surge no holofote, ele surge no anonimato, glória. O verdadeiro herói, ele não surge, oh glória, através da mídia. Ele surge, oh glória, é nos montes, é vestido de pano de saco, é andando de chinelo, é subindo monte quando ninguém... Ah, vou falar, irmão, porque tem gente que acha que eu estou pregando aqui porque eu sou filho de pastor, irmão. Tem gente que acha que eu estou pregando aqui é porque alguém me chamou. Escuta o que eu vou dizer. A gente surge é rapando a cabeça, vestindo de pano de saco, indo para o monte orar. É passando 7 dias no Palmares, só tomando água e clamando a Deus. Deus levanta a gente é no propósito de pano de saco e descalço. Eu sei que o pó de arroz diz, Deus levanta na faculdade, mas Deus não levanta profeta na faculdade. Deus levanta profeta é no monte, é na perseguição, é na luta. Você não está entendendo. A dificuldade é grande, mas Deus está te levantando. Deus está te fortalecendo. Vou finalizar agora. Agora você fica lindo de mim. José está dentro do cárcere. Dentro do cárcere, José interpreta o sonho do copeiro e diz para o copeiro que ele viveria e o padeiro morreria. E José diz para o copeiro: lembra de mim quando estiver diante de Faraó. O copeiro saiu e esqueceu de José. Você percebe que tem coisa que Deus não deixa ninguém te ajudar? Feche seus olhos. Tem situação que a pessoa até tem intenção de te ajudar, mas Deus não deixa. Porque aquilo vai ser a mão de Deus operando na tua vida. Eu vou dar um rápido testemunho aqui e vou voltar à mensagem. Eu tenho 14 anos de casado. 13 anos eu morei de aluguel. 13 e pouquinho, que eu tenho que sair de aluguel, eu acho que tem 9 meses, né? 9 meses que sai de aluguel? Uns 9 meses que sai de aluguel. Eu me lembro que eu fui comprar um imóvel. Trovão me apresentou um amigo dele de Goiânia, falou que ia provar meu crédito e tal. O cara falou: professor, eu quero até R$1 milhão. Posso escolher um imóvel de R$1 milhão e tal. Escolhi um imóvel de mais de R$500 mil e não era R$1 milhão. Era mais de meio e não era R$1 milhão. Mas estava naquela mediação ali. Não vou falar o valor, não. Assinei o contrato para poder pagar o imóvel em 60 dias. Acreditando que o irmão arrumou o dinheiro, tal, vou arrumar e tal. Quando deu 45 dias, o irmão me liga e falou: pastor, não consigo dinheiro. Eu já estava com o contrato assinado, eu ia pagar uma multa de 10% do valor do imóvel, mais 11 mil de propaganda que eu tirei do imóvel, porque eu falei que era meu. E mais de R$500 mil para me poder pagar. E eu corri de um lado, corri do outro, vai no Santander, vai no Banco Brasil, vai na Caixa, chora ali, chora aqui, ninguém ajudava. Sabe quando Deus fecha todas as portas na terra? Deus fecha tudo na terra, porque Ele quer mandar do céu. Deixa eu explicar para você. Deus fecha tudo na terra, porque quer mandar do céu para a tua vida. Porque se o homem fizer para você, o homem vai falar: chegou lá porque eu ajudei. Chegou lá porque eu fiz. E quando chegou o dia de eu pagar o imóvel, eu fui na imobiliária para poder pedir para protelar, para poder tardar o pagamento. Quando eu cheguei lá, para falar: olha, pastorzão, cadê o dinheiro? Não arrumou não, né? Debochou de mim aí. Eu disse: arrumei não. Ele falou: pastorzão, nós vamos morder no seu dinheiro, nós vamos ganhar uma multa, tal valor do senhor. E um levantou e falou: pastorzão, só se o Deus que você prega fizer um milagre, porque nós vamos morder no seu dinheiro. Não tem um ano isso, cantora.
Eu me lembro que eu fui atravessar a rua. O pastor sabe disso, né? Eu fui atravessar a rua, saindo da imobiliária de cabeça baixa. Quando eu estou atravessando a rua, meu telefone toca. Escuta isso. Um número desconhecido, atendi o telefone. A pessoa diz: paz do Senhor, paz do Senhor, pastor Juarez, é ele mesmo. Falou: pastor, Deus mandou te ligar, está tudo bem? Eu falei: está tudo bem, quer uma oração? Ele falou: não, eu quero saber se o senhor está bem. Eu falei: estou bem. Desliguei o telefone. Me ligou de novo, falou: pastor, eu estou no meu escritório. Ele falou: para me te ligar, está acontecendo alguma coisa? Eu falei: varão, está tudo bem. Não está acontecendo nada. Eu falei: varão, está acontecendo que eu fui comprar um imóvel, falou tal, eu não tenho dinheiro, vou pagar uma multa. E eu estou na prova, só ora por mim. Ele falou: pastor, eu quero te dar uma oferta, posso? Quanto que a multa é? Eu falei: o valor da multa. Ele falou: vou te dar uma oferta, me dá a sua conta aí. Eu dei minha conta para ele, entrei na padaria, tomei um café, dei um pão de queijo pro mendigo, voltei, preguei para a mulher do balcão. Só não vai pro céu se não quiser, porque eu preguei para ela, eu me lembro disso. Dei um pão de queijo pro mendigo, preguei pro mendigo também, porque pregar sem dar comida não adianta nada. Então dei comida primeiro, depois preguei para ele. Voltei, entrei no carro. Quando eu entrei no carro, o irmão me liga de novo. Diz: pastor, paz do Senhor, depositei na sua conta uma oferta. Eu pensei: depositou 1.000, depositou 2.000, 3.000 reais. Desliguei o telefone, amém. Pensei: vou vender meu carro, vou arrumar um dinheiro emprestado, pagar essa multa e ficar livre desse negócio. Senão vai processar meu nome. Quando eu comecei a andar, o irmão me liga de novo. Falei: rapaz, que irmão chato. Aí eu falei: o que foi, irmão? Ele falou: pastor, já olhou sua conta? Eu falei: olhei não. Ele falou: olha a sua conta, porque eu depositei. Você está onde? Eu falei: estou indo para casa. Ele falou: vai não, para o carro onde você estiver e olha a sua conta, depositei. E amanhã eu te dou mais um pouquinho para te ajudar aí. Um abraço, Pai do Senhor. Eu parei o carro. Quando parei o carro, eu abri meu aplicativo, tinha 500.000 de reais na minha conta. Pastora Patrícia sabe disso, pastor Rafael. Tinha 500.000. Eu nunca tive 500.000. Na verdade, eu sempre tive 55 pontos, 110. Os meninos pregadores falam comigo que você é muito doido. Como é que você pode dar a gente sem cobrar nada de ninguém? Porque só eu sou muito doido. Eu acho que é porque eu vou morar no céu, né? E eu me lembro muito bem que quando eu vi o dinheiro lá, que é um monte de zero, eu falei: meu Deus do céu, o que é isso? Irmãos, eu não consegui ler na hora, eu pensei que era 50.000, fiquei assim. Aí eu virei o celular, foi que eu vi mais zero ainda. Eu falei: meu Deus do céu. Aí o que eu fiz? Eu liguei pro irmão correndo, mineiro, irmão, mineiro, mineiro é assim. Eu liguei pro irmão correndo, falei: irmão, você ia depositar 50.000, depositou 500, me dá a sua conta que eu vou mandar o dinheiro de volta, senão a Receita Federal vai me cobrar o imposto do dinheiro que não é meu. Ele falou: pastor, eu mandei 500.000 hoje e amanhã cedo eu mando o resto, porque Deus mandou te dar de presente a casa para a glória do nome dele, ô glória. Deus mandou te presentear para a glória do nome dele, aleluia. Deus mandou te dar de presente, ô glória. Escuta isso, irmão. Aleluia. Voltei na imobiliária, paguei para quem não tinha dinheiro. Eu tinha 55 reais na minha conta. Dentro de meia hora eu voltei e paguei 500.000. E falei: amanhã, 10 horas, eu estou aqui pagando o resto. Irmão, quando deu 10 horas da manhã, meu telefone toca. O irmão diz: varão, já está na conta o dinheiro, ô glória. Quando eu abri o aplicativo, estava lá o resto do dinheiro para eu poder pagar o imóvel. Para a glória de Deus. Eu falei: varão, como é que eu te pago? Ele falou: varão, você já pagou para aquele que te chamou para a obra, pregando o evangelho e falando o que ele manda. Deus mandou te entregar, esquece, mora aí, glorifica a Deus, porque ele está te presenteando para a glória do nome dele. Tem hora que Deus fecha todas as portas, não deixa ninguém te ajudar, porque Ele quer resolver o seu problema. Tem hora que Deus não deixa ninguém te ouvir, porque Ele quer te ouvir. Tem hora que o marido não vai ouvir. Feche seus olhos. Não vai ter paciência, a esposa não vai ouvir. Deus quer ouvir a sua voz. Glória a Deus. Tem hora que o empréstimo não vai ser liberado. Que a pessoa que te emprestava não vai te emprestar. Deus quer que você tenha uma experiência com Ele. Deus quer que você experimente o sobrenatural. Aleluia. Deus me deu eu fico inibido de falar por causa das câmeras. Não vou pedir para desligar, não, mas ultimamente eu estou pregando com menos...
com menos vigor por causa das câmeras. Eu tenho muito pavor à câmera, eu não gosto muito. Mas é direito dos irmãos, né? Eu estou aqui como servo. Ainda mais aqui, né, pastor? Que eu como o bolo e fico com a bandeja para mim. Aqui eu como o bolo e fico com a bandeja. Glória a Deus. E eu vim ali, se eu não comer um pedaço, eu levo. Já acabou? Glória a Deus, eu divido contigo. É bênção. Mas vamos lá. Eu me lembro muito bem que, recém-casado, a Raira ainda amamentava. Eu morava na Petrina Alves. A Zaf amamentava na Petrina Alves. Morava na Melro. Eu me lembro que o gás acabou na madrugada. E eu tinha que fazer um mochilão do meu filho. Eu não tinha como comprar o gás. Muitas vezes eu acabei de pregar em alguns lugares. E a pessoa não me dava o envelope da oferta. Eu precisava da oferta. E eu entrava no carro, não tinha gasolina para ir embora. E não tinha dinheiro de comprar o leite. Às vezes eu abria minha Bíblia pensando assim, quem sabe colocou dentro da minha Bíblia? E eu olhava naquela esperança. Às vezes a pessoa me levava em casa, eu ficava dentro do carro da pessoa despistando, demorando a descer, porque eu sabia que eu tinha que comprar fralda descartável, não tinha dinheiro, esperando a pessoa me dar a oferta. Eu falava, paz Senhor, e eu descia sem nada. Eu dizia, meu Deus, é a fralda. Aí eu passava um pouquinho, Deus mandava alguém levar a fralda para minha filha da minha casa. Para todos que me deram o cano, fica um recado. Deus nunca me deixou faltar nada. Para todos que me deram o cano esse ano, todos que me deram o cano, me levaram para poder pregar em outro estado, me deixaram no aeroporto, me deixaram no hotel. Estou falando isso aqui porque tu fizeram isso. Me deram o tombo da ovelha, não me faltou nada. Não me faltou nada. Você não me prejudicou em nada. Eu estou aqui comendo, vivendo e pregando. Porque Deus é fiel. Eu me lembro que aquela noite estava chovendo. E o Azaf queria amamentar, tomar mochilão, não tinha gás, não tinha como comprar. Estava chovendo. Aí eu senti uma presença ainda no meu encontro dentro da minha casa. Igual eu senti hoje. E aquela presença me abraçou e falou assim, eu sou o dono do gás. E me soltou. Eu fui no fogão, tirei o bujão. Fui na chuva, levantei o bujão e falei, Deus, muito obrigado. Coloquei o bujão no fogão. E o gás durou 25 dias para a glória de Deus. O que você quer dizer, Juarez? Eu quero dizer que o céu tem tudo. Você não está entendendo. Você não para quem Deus levantou. Você não impede a voz de Deus de ecoar. Deus da casa, Deus da gás, Deus da água, Deus da luz. Deus aumenta a gasolina no tanque. Deus da mensagem, Deus da saúde. Deus cura coração só para pregar a palavra. Eu quero te convidar a colocar-se em pé em nome de Jesus Cristo. Você canta mais um hino, por favor, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. Você, cadê ele? O microfone para a cantora. Vai cantar mais um hino em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Eu vou já poder devolver a palavra. Os irmãos vão continuar com o trabalho. Deus abençoe a sua vida. José estava dentro do Egito. O Egito não estava em José. José foi levado para o cárcere, perdeu a túnica, ganhou a capa, perdeu a capa, ganhou um cárcere. Dentro do cárcere, interpretou o sonho do copeiro. O copeiro saiu, Deus criou uma situação. O copeiro esqueceu de José, Deus criou uma situação. Deus fez o faraó sonhar sonho, o faraó sonhou sonho. José interpreta o sonho de faraó. Quando José interpreta o sonho de faraó, José já está o mais baixo que ele podia ir. José já estava o mais baixo que ele podia ir. José foi até o limite. Foi traído, foi dado por morto, foi vendido, foi assediado, foi jogado no cárcere. Não tem mais para onde ir. Acabou. Está no fundo do poço. Aí Deus faz faraó sonhar. E agora José sai do fundo do poço para a presença de faraó. Preste atenção nisso. Antes de chegar na presença de faraó, vem cá, varão, vem cá.
Faraó mandou dar banho em José. Mandou vestir José de linho fino. Colocou uma sandália no pé de José. Mandou buscar o segundo carro do Egito. Preste atenção nisso. Mandou reunir todo o Egito na praça. Aleluia. Eu imagino que a mulher de Potifar estava lá também. No cantinho olhando. E José vendo ela lá de baixo dizendo, está vendo? Se eu tivesse deitado com você, eu não estava aqui agora. Se eu tivesse feito o que você mandou, eu não estava aqui. Depois que Potifar mandou reunir todo o Egito. Depois que Potifar mandou vestir de linho. Depois que Potifar mandou calçar com a sandália. Lavar com mirra. Potifar fez algo que ele não mandou. Estende a mão. 42 diz que Potifar tirou o anel do dedo. A outra mão. E colocou no dedo de José. Presta atenção nisso. E eu perguntei, Deus, por que que o vestido ele mandou colocar? A sandália ele mandou calçar? O banho ele mandou dar? Mas o anel ele tirou e colocou. Deus me disse, vestido o homem dá, sapato o homem dá, perfumes o homem dá, mas autoridade só quem tem pode dar, oh glória. Só quem tem autoridade pode dar autoridade. Só Faraó podia dar autoridade, porque só ele tinha autoridade para dar. Deus está dizendo para alguém aqui essa noite: os homens podem te dar coisas da terra, mas só eu posso te dar autoridade para vencer principados, para vencer potestades, para vencer os demônios. E eu te revisto de autoridade essa noite, para a glória do meu próprio nome. Fecha os seus olhos, cubra a tua cabeça, cantora, fique à vontade, em nome de Jesus Cristo, aleluia. Aleluia. O anel simbolizava a autoridade. E só dá autoridade quem tem autoridade. Fecha os seus olhos. Deus está te dando autoridade. Deus está te dando força, coragem. Deus está te revestindo de ousadia, de coragem. O sistema não é maior do que Deus. Escuta isso, Brasil. O sistema não é maior do que Deus. O clero não é maior do que Deus. Os senhores do clero não são maiores do que Deus. Haverá uma reforma nos altares da igreja brasileira. Haverá uma reforma nos púlpitos do Brasil. Deus visitará a sua noiva. O sistema não pode parar a glória do Deus que levanta profeta. Um profeta tomba, Deus levanta outro. Um profeta desanima, Deus levanta outro. Um profeta corrompe, Deus levanta outro. E eu declaro que Deus está levantando uma geração que não vai se curvar diante do sistema, mas que vai falar o que Deus manda, como Ele manda, para a glória do nome dEle. Deus está lhe dando autoridade. Deus está lhe dando autoridade. Só dá autoridade quem tem autoridade. Só dá poder quem tem poder. Deus está lhe dando poder, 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 poder. Abra tua boca, comece a adorar. Abra tua boca, comece a clamar. Abra tua boca, abra tua boca, abra tua boca. Receba poder, receba poder, receba poder, receba poder, receba poder, receba poder. Adorador é tudo que eu sou. Eu sou.
aqui nessa noite cheio de Deus, dá glórias a Ele. Aleluia, o que Deus fez nesta noite mudou a vida da Marta.